Olá pessoal, o link do esporte está na descrição do vídeo. Mas o link só funciona se você se inscrever no canal e deixar o seu gostei. Não esqueça de compartilhar nas redes sociais, para que outras pessoas possam assistir os esportes ao vivo. Dessa forma você ajuda o canal. Hola a todos, link deporte es en la descripción del video, la mala link solo funciona si se suscribe al canal y deja que tu le gusta, no se olvide de compartir en las redes sociales, para que otros puedan ver el deporte en directo, de este modo contribuye el canal. Hello everyone, the sports link is in the description of the video, but the link only works if you subscribe to the channel and leave your like. Do not forget to share on social networks, so others can watch the sport live, that way you'll help the channel. Sport live, that way you'll help the channel.